Boa tarde. Transbordo da cana. Aliás, ele estava aguardando aquele caminhão chegar. Aí ele encosta ao lado e o sistema hidráulico dele joga essa caçamba de cana picotada naquele outro caminhão lá. É, que parou ali. Esse é o sistema de transbordo deles. Olha isso. Passou um carro aqui. Vamos lá. Sinalizei para ele diminuir, que senão ele passou aqui na traseira do caminhão. Mas embora eles estejam num lugar bastante seguro, é um crivo bem grande aqui. Bom, estão num crivo bem grande aqui, mas tem maluco que pensa que só porque está nessa área rural aqui pode enfiar o pé. E às vezes aí que é o erro do cidadão. Olha isso. Olha o sistema hidráulico de transbordo, ó, tá vazio. E aqui essa caçambona tá cheia. Dá uma olhada nisso. Tem essas pedras aqui, eu vou subir aqui para ficar bastante em segurança. Vou mostrar daqui de cima. Olha isso. Lugar privilegiado e seguro aqui. Olha a altura em relação ao chão. E olha como é que funciona esse transbordo aqui no canavial. Olha. O pistão levanta, o outro pistão tomba a caçamba. E o tratorzão que puxa todo o sistema. Olha isso. Desce mais um pouco, inclina um pouco mais. Por gravidade ele vai descendo, olha isso. Dá? Olha a altura que ele fica. 18, 9 metros de altura. Dá uma olhada nisso. Desce para não cair fora, né? Algum cai, né? Porque... Mas olha. Volta. Recolhe a caçamba. Em menos de 3 minutos a carga foi feito o transbordo. O motorista lá está se dirigindo para o caminhão. Ali o rapaz nas alavancas ali de manobra. Olha isso. 3 minutos fez o transbordo de sei lá quantos mil quilos. 7, 8, 12, não sei, mil quilos de cana picotada. Essa cana, até onde eu sei, ela vai ser usada no plantio de uma área grande que está sendo preparada aqui atrás. Uma área grande mesmo, imensa. Olha lá, inclusive o rapaz, lá você vai ver algumas canas com os toquinhos sendo jogados ali, eles jogam, né? Algum cano que eventualmente, algum toquinho que eventualmente caia no chão. Olha isso. Está num lugar bem amplo aqui, é bem grande, bem alto. Tem um morro de terra aqui, no crivo aqui. E olha isso. Ele volta para a máquina que está colhendo. E ali o rapaz tem o cuidado de recolher os toquinhos que eventualmente caiu fora do caminhão. Olha isso. Cuidado, né?
E aqui vem vindo outro gigante aqui, ó. Olha lá. Olha isso. Não para. Coisa não para. E o rapaz vai manobrar o caminhão. E aqui é a encruzilhada. Ó, aqui um caminho. Ali outro caminho. Dois, três, quatro. E ali o quinto caminho ali, ó. Onde o caminhão tá dando ré aqui. É um trevão aqui, uma encruzilhada grande. Eu tô num barranco aqui que preservaram, um barranco aqui que para eventual carregamento em caçamba. E olha isso. Olha o manspengão aí. E aqui é o sistema de transbordo deles. É muito eficiente. É que o trem encostou, às vezes demora mais para manobrar, encostar ao lado e do que o transbordo em si. Por quê? Porque ele tem que fazer o encostar bem pertinho. Aqui um carro de passeio passando aqui. Ele tem que encostar bem pertinho para não cair a cana no chão. E assim vai o dia inteiro, dia e noite. Olha a eficiência disso. Olha a altura do caminhão. Olha isso. É isso. Rolê e Aventuras é o nome do canal. Rolê rural quando eu estou na área rural. Rolê urbano quando eu estou aqui na cidade. Então, se inscreva. Olha lá. E lá vai ele, ó. Se inscreva, comente, compartilhe, prestigie o canal. Você vê até aquele. Olha isso. Bem no cantinho aqui. Olha o tamanho daquele cardan. Olha o sistema de cardan e de tracionamento deles. E ali vai para outra área, para plantio. Essa é para plantio, para plantio. Aqui já tem outro esperando para ser feito o transbordo. E esse aqui também vai, aquele lá vai para plantio e esse aqui vai para buscar mais carga. De modo que se você ficar o dia inteiro aqui, a noite inteira, você vai ficar vendo o dia inteiro esse processo de transbordo deles. Porque não para, muda de lugar, mas o trabalho é dia e noite. Enquanto não terminar esse mar de cana que a gente está vendo aqui, ó. Olha isso. Vou dar um 360 aqui. Enquanto não terminar isso. É isso. Rolê e Aventuras. Se inscreva, comente, compartilhe e prestigie o canal.